Rosana, tudo bom com vocês? Gente, eu tô bom, tô louco. Acabei de matar um mosquito da minha mão, não mentira. Mas se tivesse passado, matava. Eu guardei a mão no estralo. Tô aqui como quem não quer nada, fumar do céu, pra abrir as coisas da caixa postal. Eu adoro fazer esse vídeo, gente. Fico louco de feliz e fico curioso pra saber o que que vocês mandam. Não é nem pelo presente, é só por saber que nós estamos juntos aqui e nós tudo curioso. Eu fico curiosíssimo. A mãe falta trepar em cima da casa, bater as asas e cantar que nem galo, de curiosidade. E vocês também não fica por baixo, né, fubá? Vocês são espicula de rodinha, cai na água e faz bolinha. Mas eu adoro que vocês sejam espicula e adoro mais ainda de saber que vocês estão inscritos no canal. Então se inscreva, fubá do céu. Não quero ninguém assistindo esse canal de clandestino. Não seja jaguara. Oi, eu não sei o que eu faço, tem hora. Se inscreva, fubá do céu. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. Daí ele chama mais gente, fubá. O joinha é importantíssimo. Aperta, não vai doer seus dedos. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos abrir as coisas agora, fubá. Primeiro que veio, fubá, é do Walter de Montes Claros, Minas Gerais. Ai, Walter do céu. Eu tô falando Walter porque nós estamos aqui. Se fosse amigo, amigo amicíssimo mesmo de rua minha, o nome já ia ser Vart, né? Ai, Vart do céu, que você mandou. Deixa eu ver. O que que veio aqui, fubá? Abrir de gavarinha assim pra não estragar o pacote, porque dá medo de ter alguma coisa que vai estragar. Deixa eu ver aqui. Primeiro tem uma cartinha, fubá. Vamos ver. Montes Claros, 29 de abril de 2021. Fubazinho querido, pessoa abençoada de Deus. Meu nome é Walter. Hoje está fazendo um calor de 232 graus. Meu Deus, dá pra fritar coxinha na rua, né? Já vende por ali mesmo. Aqui em Montes Claros, no norte de Minas, a cidade mais quente das galáxias. Imagina a pessoa que trabalha o dia inteiro sentada, a hora que levanta, a cadeira tá cheirando ovo cozido. Aqui, as distribuidoras de gás choram sangue na época de calor. A gente consegue facilmente fritar o ovo no asfalto, não falei? Basta sentar no asfalto. Fubá, parabéns por fazer a gente rir tanto com seus vídeos. Um abraço bem apertado na sua mãe, vocês são muito carinhosos. Vamos ver então o que que o Walter tá mandando aqui. Tem isso daqui. Ai, que bonito! Gente! Ai, não vou mostrar. Mentira, vou sim, gente do céu. Veja isso daqui. Tem fubá no Egito, fubá na China, fubá no Alasca e fubá na Tailândia, querida. Ai, adorei, gente do céu. Ai, daqui esses lugares, acho que o primeiro que eu queria ir era no Egito. Revirar uma tumba, tirar ouro de lá, querida. Depois com a riqueza... Ai, mentira, cara, você parece uma múmia pra mim. Nós podia dar uma visitada na minha amiga Cleópatra, né? Deixa eu ver aqui o que, que o Walter mandou. Ai, Walter do céu, a Bíblia Sagrada, escrito aqui, nova ortografia. Será que tiraram aquelas palavras tipo assim, vós rezeis pra tipo, você vai rezar? Um dia eu vou ler a Bíblia, eu não sei que dia. Nunca li, sabia? Mas qualquer dia eu vou ler. Nossa, mas vocês estão abençoando eu com os presentes, né? É santo, é Bíblia, é rosário. Eu tô totalmente protegido, querido. Você pareceu uma assombração aqui em casa. É que ela trupicou e caiu aqui dentro, mas não veio por querer, não. Walter! Um beijo, meu querido. Obrigado pelos presentes, viu? Você é um amor de pessoa. Muito obrigado mesmo. Adorei. O próximo fubá, esse daqui, é da Cirlei Itapecerra, São Paulo. Uma coisa assim, eu não sei que cidade que é, mas é Itapecerra. Vamos ver o que a Cirlei mandou aqui. Nossa, tá embrulhado. Sabe o que parece, fubá? Pacote de rapadura. Parece. Ai, fubá, vocês já comeram rapadura? A mãe adora comer rapadura. Com dentadura a mãe come. Mas igualzinho mesmo. Deixa eu abrir aqui. Aí, espera aí, fubá. Espera aí, tá abrindo. Deixa eu abrir devagar aqui que eu tenho medo de cortar o presente. Mas chorei na rapadura agora. Ó, tem uma cartinha aqui primeiro. Fubá, hoje é 29 de abril. Aqui em Itapecerica da Serra, está aquele friozinho gostoso com aquele sol de geladeira. Ai, que gostoso. Clareia, mas não aquece. A outra geladeira que eu tinha já era o contrário. Que a luz tinha queimado, ela esfriava, mas não clareava. Meu querido, promessa é dívida para mim. Tentei mandar um novo, mas não consegui encontrar. Então, com muita dor no coração, tirei o meu da minha coleção e agora é seu. Já comprei usado. Ai, gente, o que que é? Ai, deixa eu ver, espera aí. Primeiro ela mandou chorar vale, nariz correndo não. Será que é lencinho usado? Gente, eu acho que é muito intimidade de fã, né? Mandar lenço usado. Não, mentira, gente. O lenço não tá usado. Esse lencinho é pra limpar o ranho, o rego, o sovaco, essas coisas. Mas o que ela mandou é esse daqui. Vamos ver o que que é. Ai, fubá. Ai, que bonito o pacotinho, gente. Cheio de menininho, borboletinho, coraçãozinho. Ai, é um livro, fubá.
Deixa eu ver aqui o nome do livro. O Preço de Ser Diferente, Mônica de Castro, ditado por Leonel. Quando a sociedade estabeleceu um modelo de normalidade, criou uma guerra antropológica contra a natureza humana. Esse é um livro espírita, gente. Quem não sabe, minha religião é espírita kardecista. E eu adoro ler livro espírita. Atualmente eu tô lendo um livro de bruxa, que é do Harry Potter. Harry Potter é livro de bruxa, né, gente? É livro de... não sei. Mas esses livros espíritas é uma delícia ler. Dá umas reviravoltas na vida da gente. Nossa, eu já quero começar hoje. Eu só fiquei com dó e muito agradecido por você ter dado o seu livro pra mim, Sirlei do Céu. Eu fico com dor no coração de vocês pegar coisa dos seis e mandar pra mim. Mas muito obrigado de coração por fazer isso, viu? Pode ter certeza que eu leio. E quem me persegue lá no Instagram sempre sabe, porque eu sempre tô contando sobre os livros que eu leio. Ai, meu Deus, já quero começar a ler hoje. Se for livro de chorar, já pego meu lencinho, já vou limpando minha lágrima, limpando meu ranho. E vou embora lendo. Sirlei, um beijo no seu coração, minha querida. Muito obrigado pelo presente, muito obrigado pelo carinho de mandar o seu livro pra mim. Pode ter certeza que eu vou tratar com muito carinho, assim como eu trato todos os meus livros, tá bom? Um beijo no seu coração. O próximo fubá é esse. Ele é da Josiane. Gente, cadê o endereço? Não, espera aí. Ai, aqui só tá falando que é da Josiane. Mas não falam de onde que é. Bom, vamos ver o que é, Josiane. Que eu tô tão curioso que não dá tempo de ficar caçando aqui a cidade. Espera aí. Ai, meu Deus, curiosidade. Espera lá. Deixa eu só cortar a beira aqui. Gente, esse aqui não é daquele que puxa, abre sozinho, quer ver? Ai, eu vi um não sei aonde que diz que você puxa aqui, ele vai abrindo. Mas eu acho que não é esse, não. Tá abrindo, fubá, tá abrindo. Espera lá. Ai, abriu, espera aí. Ai, fubá do céu. Tá aqui o negócio. O que será que é? Pera, tem uma cartinha aqui. Ó, tá escrito aqui, ó. Fubá do céu. Sou escritora e sua fã. Estava vendo seus livros de testes e descobri que você gosta de ler. Então eu resolvi te mandar um livrinho também. Mil beijos, obrigada por trazer alegria pra nós. De Josiane Veiga. Espera aí, deixa eu ver o livro. Ai, deixa eu puxar o laço, gente. Ai, gostoso. Nossa, mas que pacote bonito. Só o pacote já é um presente. Ei, mas dá um nervo da gente, que a gente puxa o laço e dá um nó cego. Agora abriu. Ai, fubá, tá aqui, ó. O nome do livro é Esmeralda, o primeiro livro da saga Reinos. Romance que conquistou milhares de leitores na Amazon. Meu Deus, é a primeira vez que eu recebo um livro de uma autora. Hoje vocês estão querendo me alfabetizar, né, querida? O terceiro livro que eu ganhei nesse vídeo, eu tô louco de feliz. Vamos ver do que se trata. Esmeralda era uma imunda, filha de um... Nossa, não posso falar essa palavra. É que tem palavra que se a gente falar aqui no YouTube, ele corta a gente. Nossa, já tô louco de curioso. Josiane, me persiga lá no Instagram se você não tiver, que a hora que eu tiver lendo esse livro, eu vou estar contando pra vocês o que vai estar acontecendo, porque vocês sabem que eu adoro ler mesmo, né? Todo dia eu sento um pouquinho e tento ler, quando me sobra tempo, gente do céu. Tem hora que eu tô tão cansado que é perigoso eu desmaiar no meio da casa, acordar com a cara quente sem saber o que tá acontecendo. Mas obrigado pelo livro, pode ter certeza que eu vou ler sim. Um beijo no seu coração, muito obrigado pelo carinho. O próximo fubá esse é da Marli, Rafael, Miguel, da Maria, Cris, Vinícius, Maiara, Dona Inês, Jairo, Terezinha e Senhor Marcelino. Meu Deus do céu, é um time de futebol que mandou pra mim, né? É uma camisa autografada. Eles são de Taubaté. Ai, fubá do céu, Taubaté é a cidade da mulher aí que tinha firma e na verdade não tinha? Que eu fiquei sabendo só ano passado isso. Mas eu fiquei sabendo que em Taubaté também tem o Museu do Mazzaropi. Quando passar tudo esse negócio de pandemia, eu vou visitar Taubaté e vou conhecer lá o lugar do Mazzaropi. Vou levar vocês junto comigo. Aí eu abri aqui, gente, mas tá escrito aqui, ó. Esse pacote é da mãe, viu, fubá? Beijo, beijo. Então esse daqui, gente, é pra mãe. E tem um pacotinho aqui também, ó. Esse é pra Pantera. Tem um pacotinho aqui, espera aí. Olha, qual é que eu não tava vendo? Espera aí, deixa eu abrir aqui pra nós ver o que a boneca da Pantera ganhou. Que nós temos que especular primeiro que ela, né? Vamos ver aqui. Espera aí lá, fubá. Ai, gente do céu, olha lá! É uma escovinha de escovar cachorro, de fazer assim, carinho. Você que é de tirar pelo, que é bom que já tira todo meu cabelo. Pois eu quero fazer carinho na Pantera, ver se ela vai gostar com esse daqui. E esse daqui, então, eu vou entregar pra mãe. Ah, esse é um monte de gente, você vai falar obrigado pra todo mundo. Ó, a boneca querendo pra ela também, ó. Pensando que é pra ela. Olha lá, mãe, querendo ajudar a abrir? Olha lá, ó, tô querendo puxar o pacotinho pra abrir. Olha lá que bonito. Eu com a mãe. Olha lá, gente do céu. Parece que a senhora ficou mais nova no quadro. Ai, mordendo aqui, ó, pra querer. Calma, calma. Olha lá, gente do céu. Tem uma cartinha aqui, ó. Espera, ai, espera, não quero deixar. Calma, filho, espera, veio um negocinho pra você. Espera aí.
aqui, ó, mandar pra você. Não é de comer. Ele fazia assim, ó. Ó, que gostoso. Ai, que delícia, olha lá, ó. Agradeça, então. Agradeça aqui. Olha aqui. Não é de comer, faminha. Olha lá. Olha, mãe, até quadro só já tem agora. Um quadro da senhora. Eu sei. Olha lá. Deus te abençoe quem me deu o quadro. Ficou lindo, adorei de coração. Peraí que tem uma cartinha, gente. Taubaté, 27 de abril. Hoje o dia está nublado e sopra um vento gelado de outono. A temperatura é agradável e eu particularmente adoro essa estação. Ai, deve estar uma delícia, hein, mesmo. Eu também gosto de tempinho assim. Gostaria de dizer o quão importante vocês são na vida das pessoas aqui em Taubaté. E cada vez mais encontro pessoas seguidoras de vocês. Gostaria de desejar um feliz e ótimo dia das mães da senhora. Mãe de um ser maravilhoso que torna a nossa vida mais alegre dia a dia. Encomendei essa arte de um jovem rapaz aqui, um dos vários artistas de Taubaté, o Rafael Santana. Gente, o Instagram dele tá aqui pra vocês verem depois, se vocês quiserem lá. E tá dizendo aqui que o Rafael também me segue, que é pra mandar um beijo pra ele, pra mãe dele, a Dona Maria, e também pro seu sobrinho, Miguel, de 6 anos. Um beijo pra vocês. Muito obrigado, eu adorei, viu? E eles estão pedindo também um beijo pra Cristiane, a Maiara e o Vinícius Boaventura. Eles também te amam. Um beijo pra vocês também, gente. Eu amo todos vocês. E pode deixar que assim que der, eu vou conhecer Taubaté. Marli, Rafael, Miguel, Maria, Cris, Vinícius, Maiara, Dona Inês, Jairo, Terezinha e Senhor Marcelino. Gente, parece o nome do Pedro Álvares Cabral, que eu acabava mais. Muito obrigado pelo carinho. Um beijo, muito obrigado pelos presentes. Vocês são um amor de pessoa. Obrigado por estar junto comigo aqui, viu? Gente, muito obrigado mesmo pelo carinho dos vocês. Muito obrigado por vocês estarem junto comigo. Principalmente os que assistem até aqui. Fico louco, louco de feliz mesmo de vocês estarem junto comigo todos os dias. E eu espero que Deus abençoe, que sempre vocês possam estar aqui. Que eu sempre saiba falar alguma coisa ou fazer alguma coisa que faça vocês dar risada, tá bom? Muito obrigado pelo carinho mesmo. E aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo, fubá do céu. Arrasa ali. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem também. Assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Olha, sua vida pode estar cheia de problema. Leve com a barriga e vamos junto. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.